STJ determina a suspensão de prazos relacionados à certificação de entidade beneficente em tramitação no Ministério da Educação. A suspensão dos prazos foi pedida pela Associação Nacional de Educação Católica do Brasil, pela Associação Brasileira de Instituições Educacionais Evangélicas e pelo Fórum Nacional das Instituições Filantrópicas. Segundo elas, as medidas de isolamento social dificultaram a obtenção de documentos e várias entidades poderiam perder os prazos para protocolar pedidos de renovação, requerimentos complementares, recursos administrativos e outras peças necessárias à manutenção do certificado das entidades beneficentes de assistência social, os SEBAS. A União sustentou que a medida não seria necessária. Porque, apesar de mantido o cronograma de prazos, já estão suspensos eventuais indeferimentos administrativos. Ao analisar o pedido no STJ, o ministro Napoleão Nunes Maia Filho comentou que não é possível fechar os olhos para a realidade de muitos municípios, onde a estrutura de serviços digitais nem sempre é a ideal. E que, embora possa ser eficaz, a medida não parece ser suficiente. Para impedir reflexos na esfera jurídica das instituições de ensino que pretendam, por exemplo, manter a regularidade de documentos, a suspensão provisória dos prazos é válida até que a primeira sessão julgue o mérito do mandado de segurança.